É só mais uma volta pra verde, ok? A linha por fora, ok? Lembrando que o pit tá fechado, ok? Alcance o carro de segurança. Atenção, hein? Vai largar. Ok, o pace car entrou. Bandeira verde, tá valendo. Abriu o pit, abriu o pit. Amarela, amarela, alinhamento em fila única, ok? Lembrando que o pit tá fechado, ok? Nossa. Já se mataram. Abriu o pit, abriu o pit. Lembrando que o pit está fechado, ok? Alcance o carro 77. Alcance o carro 77.
Alcance o carro 77. É só mais uma volta pra verde, ok? A linha por fora. Ok? 1 minuto 36.571. Atenção, hein? Vai largar. Ok, o pace car entrou. Bandeira verde, o próximo é o líder. Vamos lá. O pit agora tá aberto. 1 minuto 33.5. 1, 2. Dois. Amarela, amarela, alinhamento em fila única, ok? Lembrando que o pit está fechado, ok? Alcance o carro 77. Alcance o carro 77. E aí, Júnior, boa noite. Bem-vindo aí, cara. Valeu, valeu. É o Farfãozinho aqui da Motor E-Sports Brasil. Passe o carro, 10. O pit agora tá aberto. Como eu nunca tinha corrido com esse carro aqui, eu vim dar uma brincada. É bem bruto esse carro. Recebeu o Lucky Dog, deixa ele passar. 74. Recebeu o Lucky Dog, deixa ele passar por fora.
Deixa o carro 74. Alcance o carro de segurança. Alcance o carro 77. Lembrando que o pit está fechado, ok? Nossa, 10 minutos de corrida, acho que 7 em bandeira amarela. É só mais uma volta para verde, ok? A linha por fora, ok? 1 minuto 37.178. Alcance o carro de segurança. Por que que o cara demora tanto para largar? Não sei se é para largar no verde ou se é alguma tática. Se prepara, vai largar. Não entendi ainda. Como é que funcionam essas coisas da nave? Ok, o base car entrou. Bandeira verde, abriu o pit, abriu o pit. 1 minuto 32.261. Dois ponto 5, 2, 5.
30.685. .785. Caralho, anda bem. É, o cara é rápido. 30.887. .029. Já tá chegando. 31.292. Ah, caramba. Perdendo desempenho e não tem nem ideia do porquê. 31.95. Devo estar fazendo algo de errado. .425. Por dentro. Fica por cima. Liberado por dentro. .137. Agora deve estar danificado mesmo o carro. Três porradas.
Caramba. Carro por dentro. Fica em cima. 31.988. Feito, liberado. Ainda tem mais ou menos 5 voltas de combustível sobrando. Dois. Deve ter mais ou menos 2 voltas de combustível. Atenção aí. 32.2.
96. Atenção, hein? Você só tem mais uma volta de combustível. O líder tá entrando no box agora. 32.565. Ok, você tá na liderança. Foco, foco, foco. Caramba. Ok, pit completo, pode ir. Por dentro, peito liberado. Um minuto, 6.463. Beleza. Fera nada, tô querendo entender o que esse carro faz aqui. Daqui duas voltas o cara começa a tirar tempo pra mim, eu não entendo ainda qual é a mecânica desse carro. 30.537. Ó, os caras deram volta em mim, eu não faço a mínima ideia do porquê. Ponto 701. Carro por fora. Ainda aí. Ok, liberado. Tem um carro na linha de fora. Ok, liberado. Bandeira amarela, bandeira amarela. Alinhamento em fila única, ok? Lembrando que o pit está fechado, ok? Passe o carro, alcance o carro 18. Ah, Júnior. Tamo junto, cara. Ah, eu caí de paraquedas aqui. Eu acho legal o NASCAR, eu gosto bastante, mas quase não corro. E esse carro mesmo eu nunca tinha andado. Eu andei com aquele truquezinho, truque, né? Andei um pouco. Tá
Alcance o carro 18. É, não sei, os caras não trocaram pneu, será? É, foi pulo do gato então. Alcance o carro 18. Não trocaram pneu. Foram bem pra frente. É, treinado. Alcance o carro 18. Recebeu o Lucky Dog, deixa ele passar. 9. Recebeu o Lucky Dog, deixa ele passar por fora. Treinado, quem sabe dá pra fazer alguma coisa. Mas é que é um for fun, é diversão. O negócio é. É terminar inteiro. Abriu o pit, abriu o pit. Será que eu posso entrar no pit? Tá por aqui? Acho que posso. Vou entrar. Vou entrar e encher o tanque. Vamos, filho. Novo. Os caras me deram uma volta. Tudo limpo? Acelera, ó, mas cuidado com o limite de velocidade no pit. Alinhamento em fila única, ok? Alcance o carro 17. Alcance o carro 17. Ah, eu vou ficar atrás do retardatário. Alcance o carro 17. Passe o carro 16. É só mais uma volta pra verde, ok? A linha por fora, ok? Deixa o carro 9. Minuto 39.928. Décimo e não me pergunte por quê. E uma volta atrás ainda. Quem está liderando? O Flávio Xavier. Atenção, hein? Vai largar.
Ok, o pace car entrou. Bandeira verde. Amarela, amarela, alinhamento em fila única, ok? Lembrando que o pit está fechado, ok? Será que eu ganhei o Lucky Dog? Se eu ganhei o Lucky Dog, fica legal, hein? Alcance o carro 74. É, pois é. Nem passei a linha, já deu amarela. Alcance o carro 74. Fala, Hilton, beleza? Boa noite aí. Eu parei porque eu tava sem combustível. Alcance o carro 74. Alcance o carro 74. Você é o Lucky Dog. Passe todo mundo para recuperar sua volta. Mas vai por fora. Passe o carro 74. Passe o carro 9. Agora ficou legal, hein? Porque eu acho que eu tenho combustível. Passe o carro 77. Passe o carro 6. Passe o carro. Alcance o carro 10. Eu tenho combustível pra terminar, não sei se os caras têm. Bom, também não sei se eu tenho, mas eu acho que tem. O pit agora tá aberto. Alcance o carro 10. Passe o carro 1. Ó, porque você é o Lucky Dog, você vai ficar no final da fila, tá? Não tenta nenhuma gracinha, vai direto lá pro fim. Lembrando que o pit tá fechado, ok? Deixa o carro 432. Cara chato. Alcance o carro 432. Se soubesse que ia ficar no fim da fila, tinha parado. Deixa o carro 7 passar. Ele tinha a posição quando a amarela saiu. É, o cara é louco. Mas ficou bem feito. Eu acho que eu coloquei aqui pra ele falar demais. Coloquei lá no mais alto. Aí ele fala que é o louco. Alcance o carro 7.
É só mais uma volta pra verde, ok? A linha por dentro, ok? 10 minutos de corrida, vamos ver o que vai dar. Ficou bem legal. 1 minuto 36.111. Ficou até, de certa forma, bem natural a medida do possível. É. Não, mas ficou bem feito, ficou. Ficou bem cara de Brasil mesmo. Putz, tenho trocentos retardatários na minha frente. Caramba. Atenção, prepara. Ok, o pace car entrou. Bandeira verde, tá valendo. Por fora. Liberado por fora. 1 minuto 27.001. Tem um carro na linha de dentro. Liga por cima, tem um carro por baixo. Liberado por dentro. Liberado por dentro. Ok, liberado. O carro tá todo quebrado. Vem pra box pra ver se conseguimos fazer alguma mágica pra deixar ele rápido. Sabia que ia dar merda. Putz, cara, eu não entendo esses erros assim, sabe? Será que tem fast repair? Tipo aqui, eu jogo com uma tela só, mas eu não saio batendo nos caras, sabe? Entortou tudo. Vê se tem fast repair. Ai, tem lugar errado ainda. Não tem nada, já era. Boa noite, Emi. Boa noite, Michel. É Michel ou Michael? Como é que se fala teu nome, ô? Michel. É Michel mesmo? Fala, Emi. Boa noite. Ué? Vamos ver o que houve aqui. Ah, na largada os caras ali meio deram uma dormida bonita ali. Isso que eu larguei de boa, mas os cara não largaram, então meti por dentro. Michael. Ah, Michael, tá certo. Michael, beleza. Tá. Aí lá na frente. O que que houve? Ó, esse cara aqui já tava querendo meio que subir, ó. Deixa eu ver aqui. Ó, aí já botei por mais por cima lá, ó, mas ele controlou. E os da frente lá se mataram. O que que foi ali, hein?
O cara desceu, cara. Nada a ver, ó. Foda, foda. Ó, tava tranquilo, o cara desceu, ó. Nada a ver, ó. Putz, você tem que vir sempre em mim, né? Arrancou a roda, cara. Não foi só o motor, não. Arrancou a roda, olha ali. Vamos ver se a gente consegue ver aqui. Pera aí, deixa eu pegar uma câmera de trás. Deixa eu pegar meu carro. Vamos virar aqui. Ó, a roda onde é que vai parar, ó. Ô, cara, não deu de ver nada aqui. Ah, foi parar dentro do motor. Ah, que louco, ó. Cacete. É, o cara desceu ali, foi viagem total. Ah, também assim, muita gente aqui não tá acostumada a correr NASCAR, né? E aí os caras não tem muita noção e acaba acontecendo essas coisas. Mas é tranquilo. Só brincadeira mesmo. Se fosse a Vera, era outros 500, mas acontece. Beleza, galera, eu vou fechar aí. Espero que vocês tenham se divertido um pouquinho com esses carros brutos aqui. Eu queria fazer mais de NASCAR, eu acho bem legal, só que é muito demorado as corridas. Olha só o tanto de bandeira amarela que acontece. Mas tá, vamos tentar ver nas próximas, ver o que a gente faz. Valeu, valeu, boa noite aí. Até mais.